noite, aqui em 99 Noites na Floresta, né? Hoje eu percebi que tem um novo bioma. Bioma não, novo negócio assim, novo negócio que eu não sei o nome. É o novo, a parte 2 de... Aqui, Maria. Ô, Maria, vem aqui. É aqui. A gente... Hoje eu vou entrar com a minha irmã aqui. Oi, gente. Hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta. Eu não sei o que ela faz, porque ela nem grava. Eu vi 99 noites na floresta. E gente, eu nem percebi o botão adicione suspeito direito. Galerinha, a gente vai ensinar como sobreviver muitas noites. E também, vocês, no primeiro, vocês já entram com um carvão. Aí vocês pegam ele. Gente, vocês não sabem, porque a gente tem, junto com a classe decolador, gente. Isso aqui é uma classe mais legal, mais poxa que eu já tenho. Eu já tinha comprado há muito tempo. Essa foi a minha primeira classe que eu gastei com diamantes. Até porque, né? A gente nunca consegue ter muitos diamantes. É difícil, tem que fazer a fortaleza. Mas eu já fiz umas fortalezas só com script, cara. Eu nunca fiz fortaleza, galera. Sério, nunca. Ai, gente, a câmera tá ruim aqui, misericórdia. Aí, gente, vou cortar as madeiras. E não é pra colocar na fogueira não, tá, bichinho? Eu sei. Ó, gente, a melhor tática pra vocês é vocês ir pegando a madeira, tirando todas as madeiras que você começa do mapa, depois juntando e não colocar na fogueira nenhuma e pegar o primeiro carvão que vem, né? Porque eu não sei porque só tem um lugar, gente, que tem um carvão. Tem às vezes que tem um carvão que tá na lixeira, que aparece uma lixeira no dia 1, né? E, gente, eu não sei porque a gente tem um negocinho aqui da classe, que é decolador, né? E até o pincelzinho, né? Até porque eu tô na classe pescador. Tá. Ó, galera, vocês têm que pegar todas as madeiras mesmo, todas as madeiras. Até porque pra gerar 99 noites vai demorar muito, né? Até sobrar só as madeiras que cortam com motosserra, essas coisas, né, Miguel? Só corta as árvores bem fininhas, essas que começam com pontinhos amarelos. Ponta amarela? Eu não entendi. É pra gente cortar, né, Miguel? Hã? Não parece os pontinhos amarelos? Tá. Gente, a gente tá cortando madeira. Deixa eu só pegar a madeira aqui. Aí, Deixa eu só pegar essas duas madeiras aqui. Aí eu te dou rapidão, tá? Então vamos pra cama de vocês, deixa a mamãe ficar aqui na TV. Tá. Vamos, Miguel. a gente tá aqui. Anoiteceu. Gente, aqui a tela ficou escura, calma aí. Fica aqui. Você já aparece, né? Aqui a banguela, gente, apareceu. Ah não, gente. Credo. É o bioma de neve. Aí, galera. Quero. Esse bioma é o pior de todos, gente. O bioma mais legal é o de lava. Que a gente não precisa morrer de frio. A gente só morre de calor, mas não leva dano, né? Exatamente. Isso é o importante, né, Miguel? É mais melhor o bioma de lava. Porque... Miguel, eu acho que já acabou as árvores.
Eu não sei porque... Tá bem escuro aqui, galera. Ah, não, tem uma bem aqui no cantinho que eu vou cortar. Ah, gente, aproveitando, eu vou colocar 3 madeiras aqui pra fazer um mapa. Ah, não, lobo, que saco. Galera, spawnou um lobo. Mas, galera, eu vou tentar já pegar meu pezinho de coelho. Gente, ele merece, né? Gente. Um instrumento ruim, né? que a gente levar só umas 20 curtidas assim, eu faço um vídeo sobrevivendo 99 noites na floresta. Que dê certo, né? 99 noites na floresta sem upar a fogueira. Tem gente que faz direto isso. Ó, galera, é só seguir aí embaixo, apertar no like e apertar no sininho. Vai estar ajudando muito a gente, né? Verdade. Por favor, gente. A gente tá tentando bater a nossa meta, que é 500 mil likes. Não é 500 mil likes, né, Maria? A gente começou a gravar vídeos aí e tal. Muito 99 noites. E... Muito 99 noites não. Eu já gravei só 2 vídeos ainda. Não é, gente? Ai, galera, eu tô imaginando coisa, só pode. É, só pode. E, gente, por enquanto só tô pondo a fogueira aqui. Sendo que só tem muita madeira ainda. Galera, eu fui pra pegar muita comida de um lobo, galera. Eu levei dano demais. Até porque ela só ataca com fogueira upado pro level 4, gente. Agora só falta o level 5 e o level 6 pra upar a fogueira. Galera, eu tento ir na área dos ursos. E olha isso. Da área dos oblavos, pra a gente conseguir muito combustível, né, galera? Tô falando errado, porque eu tô falando tudo rápido. É, deixa eu pegar essas mudas aqui que sobrou. Ai, tô com fome, pé. Pistolinha, galera. Eu odeio a pistolinha, né? Não presta essa pistola, velha doida. E ainda mais... Ah, gente, eu nem percebi que a gente precisa pegar um pé de coelho rápido. Pra não anoitecer. Galera, eu já peguei meu sapão, né? Que é a melhor coisa pra você pegar nos seus primeiros dias, né? Deixa eu pegar aqui. Coelhinho, dá pra pé de coelho, pelo amor de Deus. Não dropou. Galera, Deixa eu levar só essa carne aqui. Que eu tô morrendo de fome. galera, eu peguei um monte de carne porque eu já tô... Porque já a barriga esfomeada minha começa a gritar de dor, de fome, né? Até porque... Ah, não, vai anoitecer, esse pé de coelho não dropa. Pelo amor de Deus. Aí, ó, vai anoitecer e nem vai dropar pé de coelho aqui. Pelo amor de Galera, Deus. comprei mais carne aqui. Um camelo, né? Camelo? Que camelo é? É lobo que eu vi você matando. Ó, galera, aqui, ó. Vou pegar essas madeirinhas. Ah, aqui. não, anoiteceu. Que raiva. Ai, galera, eu odeio quando acontece. Eu só vou pegando madeirinhas. Eu tava querendo... Gente, eu acho que... Eu não sei, ó. Calma aí. Ah, o baú aqui, ó. E Galera, mostra o eu mapa amo aqui, que tem um 99 baú. Meu sonho é Baú. completar ele para os 99 noites. Bem na legalzinho. Eu espero que saia um taco bom, porque eu preciso muito. É, pelo menos foi um macho. A gente é... Tipo, sabe? Tipo, completando a 99 noites. Maria, eu dei pausa. Ô, Miguel, eu peguei um saco bom aqui pra você. Gente. Agora entendi. Quando o comerciante de produto vem, aparece uma cadeirinha bem aqui agora que faz sentido, gente. Por que não explicou antes? Né? Nossa. E eu tô com fome novamente. Gente, eu só zero... Pra quem não sabe, eu zero 99 noites com pessoas, e não sozinha, né?
Só mostrei aquele vídeo sozinho. Até porque eu não gosto, né? É porque não faz nenhum sentido aquele vídeo. Eu não mostrei nenhum vídeo com vocês não, né? É fazendo sozinho? Eu acho que não. Comenta aí que eu já fiz. Tá. Então, tchau, gente. Esse foi o vídeo. Não sei que vocês gostam.